Meu nome é Carolina De Filipe, sou advogada criminalista e hoje nós tivemos a oportunidade de fazer um júri simulado com os alunos do ensino médio para mostrar para eles as mais diversas oportunidades dentro da profissão de um bacharel em direito. Foi uma grande oportunidade de mostrar para esses alunos o universo do direito na sua realidade. Meu nome é Cecília Bueno. Eu estou aqui no Palácio da Justiça de Campinas. Hoje a gente fez um júri simulado através da Expo Ensino. Foi um evento muito legal que a gente teve a oportunidade de conhecer um pouco mais do trabalho do profissional de direito, entender um pouco como funciona e se ver atuando nessa área. Sou Arlete Carolina. Hoje eu participei da atividade dentro do Fórum de Campinas, aqui no compus a mesa de júri. Para mim foi uma experiência muito nova, porque eu sempre tive curiosidade de saber como que era participar do júri, como que era estar em uma audiência. Foi uma experiência muito legal que a Expo Ensino está propondo aí para os alunos. Meu nome é Rafael de Araújo, né? Eu sou do segundo ano do ensino médio, já vim aqui no júri, né? Para mim ter uma base de como vai ser, porque eu tô querendo muito fazer advocacia e tal. Aí, tipo, como tava faltando gente no júri, me chamaram e eu gostei de ser muito jurado ali. E foi uma experiência ótima e eu gostei pra caramba. Meu nome é Sara Isis Martins Vieira. Eu fui convidada pela Expo Ensino para vir aqui num júri simulado no Palácio Judiciário. Eu estou no terceiro ano, então eu imagino que a maioria dos estudantes estejam com dificuldades de identificação profissional exatamente nesse momento. Então nós estamos à procura exatamente disso. Sou Júlio César Balerini Silva, juiz de direito e professor da UNITAR. Estive aqui com a grata satisfação na tarde de hoje de poder trazer para os estudantes uma pequena demonstração do que seria um tribunal do júri, uma oportunidade efetiva e concreta da participação da população na soberania dos veredictos e da forma do poder judiciário julgar em nosso país. Meu nome é Ícaro Batista, sou advogado criminalista. Hoje nós tivemos um julgamento simulado de um júri popular aqui na comarca de Campinas, um caso real, um caso que nós trouxemos a realidade para os alunos discutirem, para os alunos sentirem se são vocacionados ou não para essa profissão maravilhosa. E nada, não tem maneira melhor de começar, de descobrir se há paixão para o direito ou não, do que fazendo um tribunal do júri.